Amigos e amigas da Nova TV Canal 14, telespectador tem imagens do nosso Motolink, do nosso Raul Matsuyama. Estamos na RJ116, Raul Matsuyama está na conhecida Avenida Brasil, que nunca saiu do papel, na verdade, só tem um nome. E lá a gente já vê um veículo que caiu no Rio Bengala e a gente vai pedir maiores informações ao nosso Motolink. Sim, Marconi, caros telespectadores e internautas, isso é uma imagem de um veículo Escort da montadora Ford. Esse veículo, na verdade, caiu ontem à noite, né? Dentro desse veículo, ou seja, no interior desse veículo, estavam três jovens que foram socorridos aí pelos profissionais do Corpo de Bombeiros. Os mesmos não quiseram ser encaminhados ao hospital da cidade, ao Hospital Raul Sertão. Disseram que não sofreram nenhum tipo de ferimento, apenas o susto. E eles foram identificados como sendo Lucas, de 19 anos, Alan, de 23 anos e Fernando, de 28 anos. Ambos amigos estavam no interior desse veículo Escort de cor azul, que fazem mais agora dentro do Rio Bengala. Existe uma preocupação grande em relação a esses acidentes. A Nova TV, em diferentes momentos, fez imagens idênticas, porém com outros veículos em outros pontos desse rio. Já tivemos Chevette, um veículo Chevette que caiu próximo às agências bancárias ali do Prado. Também tivemos um veículo que atingiu um skatista e caiu dentro do rio depois de ter atropelado skatista e tirado a vida do mesmo. Enfim, foram várias situações envolvendo veículos que perderam, né, o controle e se precipitaram dentro do rio. O fato é que são situações que colocam em risco não só os ocupantes desses veículos, mas também os transeuntes. E hoje se realiza uma grande obra em toda a extensão do Rio Bengalas, envolvendo o distrito de Conselheiro e o bairro de Duas Pedras. E por isso também existe um grande número de pessoas que fazem caminhadas, que estão optando por ir para o trabalho de bicicleta ou a pé. Então cabe aí às nossas autoridades fiscalizar esses veículos e os donos dos veículos que cuidem, né, da sua questão de saúde e também a questão da manutenção dos mesmos. Raul Matsuyama, o Geraldo do bairro do Rui Sanglar pergunta o que levou esse veículo cair dessa forma no Rio Bengala. Se foi falha mecânica, se foi alta velocidade, porque, segundo o Geraldo, é comum veículos em alta velocidade na madrugada na RJ116. Realmente, caro telespectador, existe sempre um clamor aí da população em relação às nossas autoridades, tanto a nível estadual como municipal, buscando a instalação de radares em toda a extensão da RJ116, como existem no município vizinho aqui, o município de Itaboraí. Mas a verdade é que esses acidentes, eles se repetem. E ao longo do ano de 2016, tivemos muitas pessoas que perderam as suas vidas em situações como essa, e na maioria jovens. Nesse caso, desse veículo Escort, existiam três pessoas no seu interior, três jovens aqui do município de Nova Friburgo. Não sofreram nenhum tipo de ferimento grave, alguns arranhões, algumas pequenas escoriações, mas poderiam sim ter perdido a sua vida, poderiam sim ter ceifado a vida de terceiros. E as imagens que fazemos agora demonstram a necessidade de se mudar essa situação da avenida. Estão melhorando a avenida, o piso asfáltico é de responsabilidade da RJ116, então acredito que também a mesma empresa irá melhorar o piso asfáltico, e isso não pode ser motivo para os nossos jovens, ou até mesmo, né, para que esse acidente continue acontecendo da maneira que estão. Raul Matsuyama, a Janaína do bairro do Ouro Preto disse: imagine se tivesse transeuntes andando no acostamento no momento que esse veículo passou pelo acostamento caindo no Rio Bengala. Realmente, cara, telespectadora Janaína, o trecho que ele andou é bem grande até cair no interior do rio, além do impacto que causou arrancando a grade de proteção, né? Então isso demonstra que o veículo não estava em uma velocidade baixa. Se estivesse, teria parado nessa área de areia que está sendo colocada aí grama, né? No futuro vai ser um gramado para que as pessoas possam fazer exercícios ou algo dessa natureza. Então, realmente, nós temos aí um grande número de mulheres, de homens, de jovens, de idosos, enfim, adolescentes que estão usando esse espaço para caminhar, para cuidar de sua saúde. Com certeza eles poderiam ter sido vítimas fatais ou até mesmo ficarem com sequelas aí para toda a vida, presos a uma cadeira, presos a uma cama. Então, cabe a todos nós, né, autoridades e motoristas, estarmos sempre atentos para as nossas atitudes. Telespectador, então, acompanhou mais um Plantão Nova TV. Nosso telefone é 2522-9058, nosso WhatsApp é o 999-09-0701. Nosso portal Nova TV é o www.novatvfriburgo.com.br. Lembre sempre, Nova TV é a nossa força, é a nossa voz, a TV mais popular de Nova Friburgo.